vai conseguir ouvir. Galera, a gente vai no McDonald's, que era algo super romântico. Então tá bom, né? Que boboca, cara! Que boboca! Everything goes away. I can feel the breeze. Euphoric delay. Only you and me. 49 mil sushi. Let me try, we just go with the motions. Close your eyes, ease your mind for a moment. Need no smoke that make you feel you floating. You no joke or you pressure, you know it. You know it, you know. I don't fall under pressure, I be handling business. Get it finished, no extras, gon' get into specifics. Wave maker, I came up out the Pacific. So you don't trust what you can't see. Some things are left to believe in. I just wanna know you believe me. You feel nothing good in life. Boy, your honey sickly sweet keeps me coming, got me weak. You could kill me, I'd still be dying. Your number 6 feet deep. Oh, it's real hard to break this habit. It's like I want you 24/7. When I'm without you, boy, I feel sick. Think you look better than my prescriptions. Nothing. In this life, I need you to understand that they're going to doubt you. Some of them are going to leave you. But at the end of the day, I need you to take the bricks that they throw at you, and I need you to build your own kingdom. They gon' wanna take you down when they try, take them out. If you built it from the ground, build it higher than the doubt. Go and put me on the... Aconteceu, peraí, deixa eu ver. Nossa, caiu tudo isso de cerveja. Ah, tem que dar a volta pra ali. Gente, que poeirão. Spend a few hours on the reservoir. Never broke a bone, so I'm gonna try hard to prove you wrong. How am I living at 17?
Let's go. E a gente vai indo buscar sorvete. Mais um dia tomando sorvete. Só? E o quê? Não, o que mais? Só tem a gente na rua. Não, passou um pau lá, quase bateu nele. Ah, mas só. É um motoqueiro ali e não sei se vai estar aberto hoje, cara. Chegou o momento, galera. Tem muitas roupas para mostrar. Esse daqui eu usei ontem, inclusive. Todos eles eu já vi, mas eu fingi surpresa. Meu Deus, foi surpresa. Inclusive esse daqui eu já usei. Olha, eu achei lindíssimo. Só que ela tem uma transparência, tá vendo? Tem que usar com... Bom, você se quiser, né? Usar com top por baixo, alguma coisa, pra diminuir a transparência. Mas achei lindíssima, muito fofa. Vou usar muito. Depois eu coloco o ID na descrição pra vocês. Esse daqui também é lindíssimo. Também já usei. Ele é assim. Ai, fica perfeito no corpo. Eu postei no Instagram, tá vendo? Ele tem uma... tipo umas fendas, assim. Tipo um tomara que caia, né, galera? Depois, mas não menos importante, esse aqui também eu achei lindíssimo. É uma blusinha, né? Que é meio top, eu não sei explicar, gente, mas é muito linda também. Também tem esse aqui. Lindíssimo, né? Fala sério, é tipo um crochê, vou usar muito na praia, que eu acho que tem vibe praia, assim. E agora eu vou mostrar as roupas de academia. Ó, ele é... esse top aqui, ele é nadador, tá vendo? Tem essa textura. Eu achei muito bonito. Aí ele vem assim, né, que você coloca ele. E também tem uma parte que é essa parte aqui, que aí você coloca por cima e aí você fica, tipo, estilosa, sabe? Só provando pra vocês verem. Vocês vão ver, vocês vão querer comprar também. Porque tá muito bonito isso aqui. Vou mostrar então shorts. Sério. Não compro mais esperada, sério. Eu queria muito shorts. Mas dá até ânimo pra eu voltar a treinar, gente. Esse daqui é o short que eu mostrei no Insta também. E tá vendo? Todos eles, que eu vou mostrar os quatro deles, tem essa entrada assim. Só que não fica brega, gente. Fica lindo. Fica lindo no corpo. Fica muito bonito. Ele já vem os quatro juntos. Então, isso que eu achei stonks. Falei, nossa, que massa. Porque quatro de uma vez só, tudo, né? Esse aqui, que é no laranja, que eu achei tudo, tá bom. Eu gosto de laranja, não sei se vocês puderam notar. Também, tá vendo? Ele tem essa questão
da busanfa. Um pretinho básico que sempre cai bem, não é mesmo, meninas? São todos iguais, né? Tipo assim, o mesmo modelo. E esse daqui, que é um cinzinho também claro, que eu achei super, sabe? Tipo, aztec, lindo, maravilhoso. E chegou a hora que eu vou provar tudo e mostro pra vocês. Ele é meio transparente, então tem que usar com proteção ou aqueles... Sabe aquelas coisas de auréola que você compra? Mas assim, atrás também ele é muito bonito. Tá vendo as costas dele? Como diz minha mãe, tem que aproveitar a idade. Próximo. Fica muito bonito no corpo. Ele também é aberto nas costas. Então se você não gosta... Mas se você gosta, você vai amar. Olha, esse daqui também é lindinho, que eu falei pra vocês, que eu vou usar mais pra praia, porque eu acho que é mais essa vibe, mas também dá pra usar dia a dia, normal. Achei ele lindo, olha, ele é tipo um crochê. Também Avá, gente. Avá, vocês sabem o que eu vou falar, né? Ele é aberto nas costas. Eu tô malhando costas pra isso mesmo, tá? Galerinha das costas, luzinha aqui. Que é a de sol, eu usei ela ontem. Coloquei ela por cima do crochê, mas pode ser qualquer coisa. Ou top, ou sutiã, ou uma blusinha mesmo, que seja parecida do tamanho. Pra que não fique transparente. E aí você pode variar, você pode colocar mais claro ou mais escuro, que aí ela vai ficar um pouco mais escura. Mas assim, o desenho tá lindo. Essas coisas meio... mística, né, gente? Eu sou mística. Eu amei. Lindíssima também. Achei muito bonito. E não é aberto nas costas. É esse desenho. Essa aqui é polêmica, né, Brasil? Esse azul tá lindo, sabe? Me lembra uma borboleta, principalmente azul. E ela dá uma cinturada aqui também. Tipo, tomara que caia. Então, atrás ela é assim. Eu achei linda. Depois vocês me falem quais que vocês gostaram mais. E se vocês querem mais, eu trago mais peças assim que... É que assim, eu não sou de comprar muita roupa, gente. Minha mãe que compra pra mim. Mas agora acho que ela deu uma parada, né? Depois disso, acho que ela não vai comprar tanto. Mas assim, sempre que eu receber alguma coisa ou chegar alguma coisa, eu posso estar compartilhando com vocês. Que aí, quem sabe, vocês gostam e aí eu consigo passar o ideia e vocês compram. Tá vendo? Não, mãe, ninguém tá vendo nada, mãe. Isso vem da câmera. Minha mãe, me desculpe. Vou até fazer um close aqui. Epa, epa, epa. Vocês dois, sai de cima da minha almofada. Ai, Deus. Aqui, que é o shorts e esse conjunto. Ai, meus queridos, agora sim eu não estou brincando de serviço, tá bom? Olha aqui, como eu falei, a blusinha, achei muito linda. E olha o short, dá pra usar, tá normal, gente, dá pra usar do jeito que você quiser. E eu comprei as quatro cores, eu vou provar o laranja. Gente, sério, para todo o Brasil, né? Isso aqui tá muito bonito, tá vendo? Ele tem um degradê também. Como eu falei, ele fica com a bunda maior assim, sabe? Não, sério, gente. Também tem no cinza claro. O cinza eu mostrei no Instagram, né? Esse laranja e o preto. E agora eu vou mostrar a última peça, mas não menos importante. É um conceito, tá? É um conceito, porque tá vendo que ela tem essa... Ela era pra ser de fio, mas ela veio numa calça, mas não tava entrando em mim, porque eu sou muito grande, não sei. E minha mãe fez virar um short, ficou... perfeito, na minha humilde opinião. Um conceito, né? Um conceito.